O Fórum Permanente de Diálogo com Mulheres Negras se reuniu nesta quinta-feira para discutir políticas públicas antirracistas para a juventude, empregabilidade, acesso ao mercado de trabalho, melhoria na qualificação e formação dos jovens, reinserção de jovens egressos do sistema socioeducativo, acesso a projetos culturais e esportivos, o combate da evasão escolar e o orçamento do Estado para a implementação dessas políticas. Essas foram algumas das demandas apresentadas durante a reunião, que contou com a participação da presidente da Comissão de Trabalho da LERD, deputada Dani Balbi. Se a gente tem observado que o mercado de trabalho tem demandado maior qualificação, a gente precisa incidir na. População negra, para que ela não seja vítima constante de racismo estrutural, no sentido de oferecer essa qualificação adequada e ter política pública orientada, fomentando a participação dessa juventude negra nos laboratórios de pesquisa, com é, é, mecanismos para assistência estudantil direcionados para a população negra, para que conclua o ensino médio nas melhores instituições, tenham bolsa, tenham assistência, tenham passe livre, e a partir daí a gente possa começar a reverter esse ciclo. E a gente entende também que isso impacta. Diretamente na descontinuidade da educação básica e entrega essa juventude para a marginalização, para diversas formas de marginalização que acabam sendo posteriormente capturadas pelo sistema público de segurança. O produtor cultural Xande de MC participou da mesa de discussão do fórum e falou sobre a importância do fomento a projetos culturais e, principalmente, sobre o acesso aos editais que possibilitam a implementação desses projetos. Atualmente, assim no Rio de Janeiro, a gente tem mais de 150 rodas culturais espalhadas. Agora imagina cada roda cultural movimentando cerca de 50, 100 jovens, assim, diariamente. Isso é um número por baixo, né? mas imagina o quanto que essa galera consegue movimentar essa juventude pelo Estado do Rio de Janeiro e o quanto que essa juventude está movimentando as taxas também da cidade, seja de forma de transporte, seja consumindo nos bares, nos locais próximos. Então é muito importante que, que esse tipo de prote... de projeto ele tem uma sustentabilidade, né? E assim a gente vê que o movimento hip hop é um movimento bem marginalizado e fica muito difícil a gente conseguir disputar os grandes editais. Então quando a gente tem editais específicos para a cultura hip hop, específicos para periferia, a gente consegue democratizar ah, essa forma de fomento para, para, para esse tipo de pessoa. Né? Os trabalhos foram presididos pela deputada Dani Monteiro, que também preside a Comissão de Direitos Humanos da LERJ. A parlamentar fez uma prestação de contas sobre as ações e medidas que tem apresentado em seu mandato em defesa da juventude negra. Então a gente passa. Pelo que foi os cinco eixos de trabalho do nosso, da nossa Comissão Especial da Juventude, que é saúde, educação, trabalho e renda, cultura e prevenção à violência. A gente acha que esses cinco eixos eles não totalizam a diversidade da vida dos jovens, né? a gente fala de juventudes, no plural, mas eles são demarcadores estruturantes da vida. Então, de lá para cá, a gente vem produzindo legislativamente a partir dessa temática. Então, já temos leis aprovadas. Sobre a salvaguarda do trabalho e renda da juventude no âmbito da aprendizagem, a gente já tem legislações aprovadas né, sobre o combate à pobreza menstrual, que é a distribuição dos absorventes nas escolas. Então, a gente vai pensando nesse equipamento da escola como um equipamento a ser ampliado né, não só garantidor de direitos. Uma escola não é um posto de saúde. Mas ele pode fazer a distribuição de absorvente. Uma escola, ela não é responsável por toda a estruturação da comunidade, mas às vezes, em muitas vezes, em vários lugares, é o único equipamento público que tem. Então, ele pode e deve sediar outras ações. A gente aprovou aqui também o uso, a sessão dos espaços das escolas para a educação popular. Então, um curso, uma formação, uma capacitação pré-vestibular, um enseja, ou qualquer outra ferramenta nesse formato que funcione num território, ele pode acionar um equipamento do estado para fazer uso daquele lugar. A deputada também falou de projetos já protocolados que pretende aprovar, como a implementação de oficinas de hip hop nas escolas e também falou sobre a importância de se manter a regularidade das reuniões do fórum para provocar ações mais efetivas do parlamento. Como pode ter o Estado um programa de ações integradas entre as secretarias que previnam a violência especialmente para a nossa juventude e a vitimação de suas vidas. Temos também aqui dois projetos que criam as batalhas, o Campeonato de Batalhas Estaduais na rede estadual é, e o hip hop nas escolas. Que são leis, projetos que a gente está tentando aprovar aqui e transformar em leis. Fora isso, ações com o executivo. A própria Funard faz parte da estrutura de cultura do executivo e o edital que a gente conseguiu trazer lá foi provocado por nós, mas, obviamente, nós não somos estruturados para fazer edital enquanto mandato. Então, na verdade, foi essa parceria com a Funard que foi muito próspera.